cá. Oxi. Pera. Por que que a porta da minha casa tá aberta? E cadê o Ash? É, pelo visto, ele não realmente nem queria me treinar. Ele só falou aquilo pra não me deixar triste. Desde quando o Ash iria me treinar? Nunca que o Ash iria me treinar. Agora, eu sabia que ele ia embora. Tava tão feliz pensando que tudo, sei lá, que ele queria realmente treinar meu Pikachu, me ajudar, mas pelo visto ele não tá aqui, ele já foi embora. Ah, mas eu vou continuar acreditando. Deixa eu soltar você, Pikachu. Desculpa eu deixar você dormir na Pokébola, mas porque às vezes eu esqueço de deixar você fora, sabe? Aí eu tenho que acostumar ainda. Tá, vamos caminhar um pouco aqui. Vamos ver se eu encontro o Ash por aqui. Ash! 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 Ah, pelo visto ele não tá por aqui mesmo. Caraca, tá, deixa eu. Aí. Deixa eu ir pelo outro lado. Nossa, que água gelada! Ah! Ai, caraca, cadê ele? Ah, até ele desistiu de mim já hoje. Ninguém confia em mim. Será que ninguém acredita que eu vou ser um grande treinador Pokémon um dia? Mas ele acreditou em mim, né? Ele me deu 5 Pokébolas pra me capturar e fazer o resto do meu time. Oxi, agora. Ashe! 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 Tá por aí! Ai, caraca, acho que ele não tá. Acho que realmente ele foi embora. Que triste. Ai, ai, eu pensava que ele ia me ajudar, mas pelo visto, não foi dessa vez, Pikachu. Não foi dessa vez que eu arrumei alguém pra nos ajudar a ser um dos melhores treinadores e o melhor Pokémon que deveria existir. Ah, mano, mas por que ele prometeu pra mim? Ele falou pra mim que iria me ajudar, mas e por que ele decidiu não me ajudar? Ah, mano, que chato, que. Aff, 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 aff. Ninguém confia em mim. Ninguém pensa que eu fosse um grande treinador Pokémon um dia. Ah, mas eu vou mostrar pra todo mundo. Eu vou fazer o que ele disse, que só era jogar meu Pikachu em cima de outro Pokémon que ia treinar ele, né? Então, eu vou fazer isso. Nossa, Pikachu, eu vou deixar você o mais forte possível. E eu vou mostrar pra todo mundo que não confia na gente, que a gente vai ser o rei, os reis do Pokémon nesse mundo. E vai representar a nossa vila. Tá, vamos. Vem pra. Ah, não. Tem que ficar fora, né? Tá, vem comigo, Pikachu. Vem comigo que a gente vai mostrar realmente quem somos nós pra detonar com tudo isso. Tá, eu vou enfrentar. Aí, espera, Pokémon. Vem. Vem, Pikachu. Pronto. Caraca! Tá, apareceu algumas coisas pra mim colocar. Pera. Vai, Electrobol! Aí! Eu derrotei meu primeiro Pokémon. E veio uns bagulho. Será que. Eu acho que isso não serve pra nada, não. Caraca, meu Pikachu é muito bom. Boa, Pikachu. Foi a primeira vez que eu derrotei um Pokémon com você. Realmente, o que o Ash falou de jogar o você em cima de outro Pokémon era certo. Não, não vai esmagar nenhum Pokémon e nem será você se machucar. Caraca. Tá, vamos tentar de novo. Vem cá, vamos nesse Pokémon aqui. Eu sempre confiei que eu ia conseguir. Mas. Tá, vem nesse aqui. Pera, vai, joga nele. Pronto. Novo, tá, vai. Ai! Caraca! Meu Pikachu foi derrotado. E agora o que que eu vou fazer pra ele voltar à vida? Eu não sei o que eu faço. Tá. Será que se eu voltar lá? Ah! Eu acho que é lá naquele local onde tem o doutor que lá vai ajudar a gente a voltar à vida do nosso Pikachu. Eu preciso ir lá na vila. Eu espero que seja, pelo menos eu acho que isso é, porque eu lembro de quando os outros treinadores Pokémons que passaram por aqui, eles iam lá pra reviver os Pokémons. Isso é normal. Quando ele perde batalha, ele morre, tá? Vamos lá na vila. Que sei lá, eu preciso regenerar a vida do meu Pikachu. Pelo visto, eu preciso enfrentar Pokémons mais fracos para poder melhorar meu Pikachu. Então, eu vou regenerar a vida do meu Pikachu e vou enfrentar outros Pokémons. Aí, quando ele tiver mais forte, eu pego e ataco outros. Tem uns Magikarps aqui que o Ash falou que era bom para me treinar alguns Pokémons logo no início. Então, eu vou usar esses Magikarps para isso. Mas antes, eu vou pegar mais comida aqui na vila, né? E tá acabando aqui, né? Eu tenho que pegar comida e comer. Eu só como cenoura, que eu sou fitness, sabe?
espera. Pronto. Tá, agora é aqui. Ai, meu Deus do céu, tem um monte de Pokémon aqui. Aqui, o doutor. Tá, doutor. Ah, não é esse. Tá, caraca, onde será que é? Era naquela... ali. Eu bem que sabia que era aqui. A cruz de médico. Aí só vim nessa máquina aqui. Colocar nosso Pikachu. E pronto. Eu acho que vai... aí, conseguimos reviver o Pikachu. Boa. Olha só. Que da hora. Boa, Pikachu. Eu já tô aprendendo mais, hein. Olha que eu tô ficando empolgado com isso. Aqui, ó. Vem, outro Pokémon pássaro. Vai, vamos jogar nele. Aí, boa. Vai, Electro Ball. Boa, Pikachu. Mano, você tá aprendendo muito. Vamos nesse agora. Vem nesse. Vamos. Ai, pera. Esse Pokémon fica correndo de mim. Tá, pera. Ai, caraca, tá. Ele bateu no meu Pikachu. Então, eu vou dar... será que se eu dar esse ataque vai funcionar? Não, não funcionou. Tá, vai, Electro Ball. Ah, pelo visto não vai funcionar. Tá, eu vou sair dessa batalha. É bom que eu consigo escapar dessa batalha. E pelo visto aquele Pokémon, ele não é um Pokémon que é compatível com o meu. Então não dá pra mim derrotar. Caraca, eu tô entendendo mais ainda sobre Pokémon. Quem disse que eu preciso do Ash pra ser... é, realmente eu preciso do Ash, porque foi ele que me ensinou isso. Essas novas coisas sobre Pokémon. Tá, vamos nesse aqui. Eu acho que eu consigo. Aê. Vamos dar um Electro Ball. Boa. Vai, Pikachu, mais uma vez. Aê, consegui derrotar mais um Pokémon. Caraca, eu tô conseguindo muito. E tem esses caras, essas pessoas ficando na vida, mas eles não têm Pokémon. Tá. Tá, eu vou. Olha, os outros Pokémon estão brigando aqui. Eu vou aproveitar, já que tá. Se tá brigando, ele tá fraco. Então, boa. Assim. Ai, caraca, ele vai derrotar meu Pikachu. Pera, boa, Pikachu, você conseguiu. E tá vindo um monte de carta pra mim. Por que quando derrota Pokémon vem um monte de item? Olha isso. Ah, tá, deixa eu jogar isso aqui fora, né? E vamos enfrentar mais Pokémons. Aí, um Pokémon me desafiou. Tá, vamos lá. Eles estão vendo que eu sou agora um treinador. Um caraca muito bom. Ai, ele derrotou meu Pikachu. Oh, Jambeira, tá. Eu vou conseguir uma hora. Ter um Pokémon muito forte. O Pikachu, você vai ficar muito forte, Pikachu. Eu vou deixar você muito forte. E eu vou... nossa, eu vou destruir tudo. Vou derrotar todos os Pokémons. E caraca, mas eu só queria que o Ash tivesse vendo isso aqui. O Ash, meu pai, minha mãe, né? Porque eles que realmente têm que ver isso. Que eles confiavam em mim. Pelo menos eu acho, né? E eu tenho que mostrar pra eles que nossa, eu tô com uma fome hoje, hein? Que realmente eu consigo derrotar, que eu realmente vou conseguir representar a vila. Tá, eu vou enfrentar aquele Pokémon ali. Deixa eu ver. Será que ele é forte bastante? Pera, vamos ver. Ah, eu acho que consigo. Tá, vai. Vai, Pikachu. Vamos lá. Ai, eu acho que não vou conseguir não, hein. Tá, eu confio. Vai, Pikachu. Boa. Boa, meu garoto. E veio peixes. Caraca, Pikachu. Tu tá bichão, hein. Eu vou regenerar tudo de novo, porque eu vi que tu perdeu vida. Tá, basicamente pelo que eu tô entendendo, é eu atacando os outros Pokémons que eu vou conseguir melhorar meu Pokémon. E eu vou ficando mais forte. Aí eu acho que ele vai evoluindo e eu vou ganhando ataques, então. Não sei. Eu tenho que ver isso com o Ash, né? Mas pelo visto ele não tá mais por aqui. Realmente ele foi embora e me deixou. Ah, caraca. Mas ele me ajudou bastante também, né? Sem ele eu não ia saber que eu ia ter que jogar um Pokémon em cima do outro pra poder batalhar. Eu pensava que não era assim, né? Eu pensava que se eu jogasse um Pokémon em cima do outro, eu ia bater e machucar e morrer e sei lá. Tá, mas eu vou enfrentar o Magikarp. É, vou enfrentar o Magikarp aqui. Pera, tem um Magikarp por aqui. Não tem Magikarp por aqui. Eu tenho outros Pokémon. Ali, tem um monte de Magikarp aqui. Pronto, vou enfrentar vocês. Pera, vai. Aí, acertei. Aí a gente vai mandar uma Electro Ball. E boa, matamos. Boa, vou jogar de novo. Ó, oh, louco, aqui é muito fácil. Aqui eu vou conseguir enfrentar. Vai, Pikachu. Pikachu, você é muito bom, cara. Ai, vai, Pikachu. Isso aí, dá um ataque nele. Boa, mais um. Mais um, Pikachu. Ai, ele tá regenerando a vida. Caraca. Ai, ele destruiu meu Pikachu. Caraca, esse Pokémon é OP, hein? Tá, mas eu vou regenerar você, Pikachu. E vou deitar. E amanhã eu treino mais, porque já tá ficando noite. Eu tô bem cansado.
Pelo visto, treinar Pokémon não é tão fácil assim, não. A gente tem que ficar correndo pra lá e pra cá pra poder ficar revivendo Pokémon. E olha só, tem um treinador visitando aqui a gente e ele tá vestido de Pikachu. Que da hora. Mas eu não vou falar que esses treinadores não, eles são estranhos. Às vezes eu penso que eles querem atacar a vila e tal. Tá, vamos regenerar Pikachu. Regenera que agora eu já sei como poder deixar você mais forte e a gente vai conquistar muitos títulos, tá, ok? Então vamos lá, Pikachu, vamos dormir porque amanhã será um grande dia!